Tia le bossinari, mamma da boxa. Teste com a câmara nova, ainda sem microfone, porque eu estou a ter problemas, mas sejam bem-vindos a mais um vídeo. Olha que bonito, este tipo só me parece a funcionar. Mano, estou a curtir esta fase de ter as coisas todas direitinhas e vamos testar esta câmara. DJI Osmo Action 3, falam muito bem desta câmara, eu acho que a qualidade também deve-se notar, a diferença de uma GoPro 4, que era o que eu usava, para esta, portanto, yeah! Estava. Seja ouvir bem, provavelmente a minha voz não se vai ouvir nada, mas eu espero que seja ouvir pelo menos a nota. A qualidade da imagem deve estar melhor, agora o som não sei, estou a fazer um bocadinho de esforço para falar alto porque ainda não liguei o microfone certo. Ah, está boa! Yeah.
quentinho nas costas. Ui, que maravilha! Eu nem apetece mexer, apetece-me estar aqui a levar com calor nas costas, no sol. Ai, que bom! Que maravilha! A pena é que está a ver. Vamos só tirar aqui uma grande pi à frente da motocard, que eu tenho mais uma vez a agradecer imenso. Vocês já sabem, tem um código leo.kba, 20% de desconto. E pronto, vamos só tirar aqui uma fotozinha. Assim no instante. Eu não sei se posso estar aqui, mas pronto, vamos fingir que posso. Deixa eu ver. Nem me acredito que me estão a deixar estar aqui. Pensei que iam implicar já comigo. Mas, opá, olha que lindo, manos. A moto está linda aqui. Isto era fixe, era pôr a moto aqui em cima. Sabe? Acho que vou pôr a moto aqui em cima. Mano, eu estou-me a divertir para cá. Eu nem sou muito de fotos, mas isto merece. Olha onde é que eu estou. Tipo, estou quase dentro do shopping. Quase que podia dizer, estou dentro do shopping. Era fixe, era ter um cavalete aqui. Isso é que era top. O que é que eu liguei a moto? Bem. Mano, acho que vamos ficar por aqui no vídeo, porque eu não sei se vocês estão a ouvir ou não, opa. Já sacámos umas cavaladazinhas, já deu para esticar as peles aqui à motoca, já deu para tirarmos umas fotos. Another day at the pink house. Opa! Já ias a brincar lá com o outro correldinho. Eu não queria era cagar isto com lama, mas não vou ter opção, não é? E fica aqui umas fotos fixas assim. Acho eu. Não é? Epá, agora bateu o sol, pirim. Agora bateu o sol e... Ai, olha para aí. Pá. Xiii, olha para o cenário. Olha para a mamada, olha que sol. Manos, eu até acho que estava melhor sem o sol. Thank you.
mano, eu não sei para que é com medo de pneu de estrada, se acaba por vir para o monte. Ah, tô brincadeira, já. Claro que gosta é mais do piche, do asfalto, de umas cavaladas no asfalto, na terra não dá muito jeito para a cavalada. Mano, podemos dar aqui uma voltinha, pelo meio do mato, vai ser diferente. Vocês já conhecem esse mato? Eu já fiz aqui bastantes vídeos. Opa, uma super montadinha aqui no monte. No monte, como quem diz. Quem? Abrante, dá umas voltinhas no meio da terra. É, no meio da terra. Oi, lá ia eu outra vez. Ai, caraca, dá uma vontade de um gajo dar aqui um kit. Caraca. Logo assim um kitzão, à bravo. Mas já me lixei porque vou ter a moto toda cagada.